Fala, meus mitorianos, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Yerick, estou aí trazendo mais um react. E desta vez, com o rap do Minato Namikaze, de Naruto Relâmpago Amarelo, do canal Flash Beats. Então, se vocês gostarem, já deixa aqui like, se inscreve no canal e bora para este vídeo. Esse é aquele estilo rápido, né? Minato é foda, mano. Sou Minato Namikaze, Yondai me quarto Hokage. Se invade minha vila, eu não vou ter piedade. Faço de toda vantagem essa minha velocidade, derrotando os inimigos com baita facilidade. Desde menino lutando sozinho, eu derrotava vários esquadrões. Ninja prodígio de elevado nível, também temido por todas as nações. Aquele shinobi que apenas sozinho derrotou meu ninja da Vila da Pedra. Flecha amarelo da Vila da Folha, o ninja mais temido de toda essa guerra. Me tornei sensei de Kakashi, Obi-Rin. A tarefa é muito simples, só tomar os guizos de mim. Mas venham na intenção de vocês querer me matar. Kakashi sabe, você é muito forte, mas sozinho não pode me derrotar. Quarto Raikage, eu quero que você aqui venha me enfrentar. Não pode me acertar, não pode acompanhar. Sua velocidade não é capaz de me alcançar. Criador do Rasengan, Namikaze é meu clã. Velocidade e agilidade não me acompanha nem com Sharingan. Com pura velocidade acaba tornando um elo mais temido de eu preciso para você. Como dever de um pai, minha família vou proteger. A vila sendo atacada, também preciso voltar. Então fique com Naruto, Kushina, eu volto já. Dá ataque de extrema importância, analisando o meu inimigo. Não posso acertá-lo, mas quando ele ataca, ele materializa em um curto período. E assim percebi que eu posso passar por essa defesa e tangibilidade. Embora a batalha fique interessante, porque vai decidir na velocidade. Para proteger aqueles que eu amo, eu sigo lutando com tudo em combate. É meio ao desespero em prol do meu conceito, a vontade do fogo em mim sempre arde. O grande prodígio que traz a sessão com aceleração. O inimigo cai, contra Minato você tá capado. Sua última visão vai ser minha kunai. Não há nada que faça que possa escapar de todo o meu poder. Até mesmo cura, mas se for necessário, mostro que não é para. Eu parando até mesmo sua bijudama de taco na lama. E você vai pro chão, não aguenta pressão quando meu nome ouvir. Quando vem Minato você tá acabado, não vai escapar desse meu Hirashin. Com velocidade e agilidade, quando era criança, humilhava o Kakashi. Nem mesmo o Uchiha me aguenta na briga, mataria o Vito Sasuke da Itachi. Essa é minha verdade, sem ter piedade, ninja mais temida. Até mesmo Kakashi nesse manto negro não é tão maneiro. Tipo meu escrito de quarto Hokage, eu sou Yondai. Ninja na Mikaze, com talento nato de capacidade. Sou eu que decido quem vai ficar vivo, sou até temido pelos outros Kage. Guardiou minha vila com dificuldade, mas eu te derroto com facilidade. Ninja mascarado, você não é páreo, vai sentir a força do quarto Hokage. Deus do trovão, punha em mão, Raijin voador. Se ver o flash amarelo, é melhor correr. Vou temer, não há nada que possa fazer. Fecha o modo Kurama na guerra aparecer. Aumento meu nível também, imbatível. Agora impossível de ser derrotado. Mais rápido eu fico, se for inimigo, é melhor saber que você tá acabado. Um talento nato, seu tipo parado. Se dá pressão, de cada hit. Chico, chico, seco, relutando, ser um risco. Com velocidade, ao lançar as kunas, deixa meu Hirashin. Com sagacidade, vai ser se ninguém que se compare a mim. Sem ter piedade, chorar de Konoha não pode passar. Eu sou Minato e já foi comprovado. Possa me alcançar. Quarto Hokage chegou no combate, não vejo a potência do meu Rasengan. Quer combater, vai se arrepender, mas não pode prever negócio, Sharingan. A pura velocidade acaba tornando um elo. Minato, quarto Hokage, Yondai me flecha amarelo. Pra mim, o quarto Hokage, eu acho ele o mais legal de todos, eu sei. Não em questão de poder, porque poder o primeiro e o segundo são ridículos, né? Mas o quarto, pra mim, eu acho ele bem da hora. Acho que é porque teve uma aprofundada melhor na história dele e tudo. Acho que também tem isso, mas eu particularmente gosto bastante. E eu curti bastante esse rap, tipo, ele mostra o tanto que o Hokage é foda, né? Aquela luta dele lá foi uma. Acho que foi muito boa aquela luta, nossa, pelo amor de Deus. Ficou muito foda o estilo rápido, esse estilo rápido. Sério, eu sempre acho muito da hora os rappers do Flash Beats. Muito. E vocês, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Deixa aquele like, se inscreve. Eu vou ficando por aqui, até a próxima.